Você quer aprender a tocar violão de forma simplificada e rápido? Não existe milagre, mas existe meios para isso. Se inscreve nesse canal, tá um nomezinho escrito, um nomezinho vermelho, você clica nele e se inscreve, é grátis. Mais de 3 mil vídeos nesse canal. Agora, para você aprender a tocar de ouvido e não ficar dependente 100% das cifras, eu tenho o quê? Eu tenho pastas com 30 músicas cifradas e vídeo de batidas para você comprar e receber no mesmo dia, fazer seu caderno. E tenho cursos, todo em vídeo simplificado, para você colocar no cartão do celular, assistir sem internet, colocar no pendrive, assistir na televisão ou no computador. Tudo isso você compra pelo WhatsApp que está aqui ou na descrição, no cartão de crédito ou boleto bancário. Entre em contato que eu te mando todas as informações, como você compra e como recebe no mesmo dia. Curso simplificado da forma que eu toco, todo em vídeo, tá bom? É simplificado, você pode nunca ter pego no violão, você vai aprender a tocar, não importa a sua idade. Simplificado para você tocar milhares de música, pastas e curso. Valeu, entre em contato. Olá pessoal, vou deixar hoje para vocês uma musiquinha que tem o título A Praça. A Praça, Ronivon. Cantada por Ronivon, essa música é linda, né? E que fala de umas recordações muito bacanas. Essa música ficou na Praça Nossa aí, eternizada. Vou deixar aqui. Tem o nome Inscreva. Você clica nele e já fica inscrito no canal. Aqui na minha descrição, você compra os nossos cursos, os cursos no cartão de crédito. E se comprar o pacote maior dos 4 cursos da promoção, ganha 2 pastas. Cada pasta tem 30 músicas cifradas, vídeo de batida, campo harmônico. Você manda foto comprovante e eu te envio. E você vai ter essa apostila com 30 músicas assim. Você entra no zap e te manda as informações de quando comprar, como comprar essas apostilhas lá e também os cursos, tá? Pelo zap. Vou fazer essa música aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui eu não estou fazendo hoje. Amarela pra você, ainda tem balanço, tem dano.
vai crescendo, o tempo passa, mas nunca esquece a felicidade que encontrou. Eu sempre vou lembrar do nosso banco lá na praça. Foi lá que começou o nosso amor. Essas músicas de sucesso, vou encontrando elas, e por conhecer a melodia, de ter escutado muito, aí eu vou colocar no canal para as pessoas. Isso aqui, gente, é um álbum de foto, né? Você escuta a música e você vê a cena. É interessante isso. Você está escutando a música, mas é como se estivesse assistindo um filme. Então faz o seguinte, deixa aí o teu like, se inscreve no canal e compartilha nossos vídeos. Valeu? Logo vai ter o passo a passo de como tocar essa música de maneira simples. Abraço.